Quem pão não vai de sua pongai? Quem pão não vai de sua pongai? Olha, na champua. Arobi, só se chama chocolate. Eu vou dar a chicken. Hanyu, a papa e salão, na nossa, na salão dele. Olha, a gente, eu tenho que dedicar cribo. Eu vou dar a nossa, a salão dele, que é curila da minha pai. The Holy Spirit in our king. Eu vou dar a pavitra atma, eu vou dar a In the middle, the O banana, O pula khali guri bida. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Karao, bido. 1, 2, 3. Sai karo. Sugo bon kurbe, sugo kulebi. Jesus name, the Holy Father. Touch. Lord, my God. So, Maru Karakurbo. So, Maru Karakurbo. Lord, mighty God, hallelujah.